Pelo jeito que você tá me atacando. Peraí, deixa eu fechar a porta. Mágico, vem cá. Pera. O quê? O quê? Pera. Como é que você fez pro sete... Pro sete de ouros e pra lateral do prédio? Isso. É segredo profissional. Ah. Mas eu vou te dar uma dica. Envolve subornar o eletricista da torre. Quanto? 50 pratas. É tão difícil. Ah, obrigado. É sempre sete? Eu posso fazer de 52 jeitos diferentes. Pode fazer 52 truques diferentes pra mim? Vou ver o que eu consigo. Homem mágico. Ai, adoro o seu show. Opa, peraí. O quê? Você vai ter que ir embora. Tá brincando comigo? Ai, meu Deus, isso é tão embaraçoso. É isso que você faz? Um tipo de truque doente que faz com as mulheres? Traz elas... Steven Street 45. Não se preocupa com isso não, eu te ligo. Você não tem o meu número. Eu sou mágico, eu descubro. Tenha uma boa noite. Ai, você é um tremendo idiota. Morte.